Assim, para criar qualquer tipo de desenvolvimento ou organização complexa num sistema fechado, precisa-se de energia e informações vindas de fora. Os evolucionistas afirmam que nossa Terra não é um sistema fechado de modo algum, que ela está aberta à energia do Sol e que a energia dos raios solares, por exemplo, criou a vida no nosso lindo planeta. Mas será que basta energia, mesmo quando se tem um sistema aberto? Há numerosos problemas ao explicar a teoria da evolução, particularmente do ponto de vista da termodinâmica. As leis da termodinâmica são três. A segunda lei é que a quantia de força de trabalho disponível para trabalho útil em um sistema fechado diminui. Outra maneira de dizer isso é que a ordem, a organização da matéria em um sistema fechado decresce, desce até o caos.